Aí achou alguma coisa, quer ver, ó? Ó, ele vai chamar outro, quer ver? Olha lá, lá vem outro. Olha lá, olha lá, olha lá, deu de comer pra ele, ó. Pra ele ou pra ela, não sei. Bom, pessoal, agora nós estamos indo embora pra casa. Eu nem pensava em ficar na casa da Rosinha e do Toninho até hoje. Já são 5 horas. Mas agora nós vamos. Nós vamos pra casa. Bom? Tem terra por aqui. Já tá carro grande, você não pode arriscar muito não. Se você arrisca, você acaba quebrando a cara. Ah, mas quem arrisca não petisca. Quem não arrisca não petisca. Não é assim que funciona? Quem não arrisca não petisca. Toninho, esse... você pega esse caminhozinho aqui e você volta pra estrada. Esse caminho aqui, né? É. Nem dá pra ir na represa, né? Ah, mas outra vez a gente vai. Vai dar tempo de ligar o hino. Isso é que nós nem descemos tudo, hein, Toninho? Uhum. Da outra vez, né, vai. Deixa eu ver se dá pra ir um pouco aqui. Ai, Rosinha, só sentar minha barriga já começa a fazer assim, ó. Bem, mas por favor. Tem misericórdia de nossas narinas. Mas não sou eu, Cícero. Não, sou eu. Sou eu. É a barriga. É, barriga. Madalena, agora você vai olhando a paisagem na descida, você vai ver. Daqui de cima você enxerga o rio até chegar lá na ponte onde a gente tava. Mais ali virando. Olha a população. Agora é bonita desse lado seu aí, é lindo você ir olhando. Meu também, meu. Cada conversa. Olha lá. Isso aqui a gente vê lá, sim. Lá que a gente tava, né? É. Olha lá, Lívia, onde nós fomos. Pô, aquela casa tá num lugar maravilhoso, hein, gente? Olha aquela casa lá. Você superou seus traumas. Você não quase morreu, você superou seus traumas, ela, viu que não ela, tem perigo. Ela nunca saiu assim com a gente. Ela nunca saiu não. Assim desse jeito? Não, assim, lá não. Saiu lá em Minas. Não, lá, mas assim não, desse jeito aqui não. Nós saímos andar, mas não era tão. Não é turismo rural. Não, saímos andar na mata já com ela, inclusive era pequenininha. E ela é bem corajosinha, você quer saber? É. Ela com... Com quantos anos que ela andou tudo aquilo ali a pé no Mobaquião, nós fomos comer banana? Acho que uns 5 anos. Andando ali, não queria colo, não. Não, ela superou, tipo, medo e tudo, ela foi. Andar no mato, já é uma coisa. Eu tentei, né, dar um breca nela na boca, mas não adiantou nada. Hã? Mas você viu que é lindo lá, né? Vale a pena o medo. Olha, eu tentei. Quantos metros acima do nível da mar será, Tony? Ai, eu não lembro, na época. Aqui é o ponto mais alto da cidade. Galera, do município. Não, não. O ponto mais alto. Mas não, tem a represa. Não, o ponto mais alto do município. A represa é depois. Você já começa a baixar. O ponto mais alto aqui é o topo do mundo. Você fala de bicicleta. Você fala de bicicleta. Eles vão de bicicleta lá, Tony? Hã? Eles vão de bicicleta lá? Não entendi. Eles vão de bicicleta? O pessoal vai nesse local. Fica do outro lado. Aí chama de topo do mundo pra você ver várias cidades da região de lá. Inclusive Chicago. Até Chicago, Chimizu. Se é topo do mundo, tem que ver Chicago. Aí. Aquele... Ó, Madalena, agora começa com a bandeira do seu aquele lado. Aquele lá é considerado. Considerado não, é o ponto mais alto do município. Esse é um vale de verdade, hein? Nossa, aqui tá sendo.
vale mesmo, hein? Olha só. Que coisa mais linda da babãe. Ah, é pra você ter ficado com a câmera, Madalena. Isso aqui é a área de... Bom, pessoal, olha só o vale lindo que nós temos aí embaixo. Não sei onde ele começa para aquele lado direito lá, ó. Só sei que ele é maravilhoso. Eu tô vendo aquele lado de lá, né? E depois vai descendo aí, ó. É muito bonito o lugar, hein? Desce. Agora eu vou mostrar para vocês, então. Por incrível que pareça, isso aqui embaixo é café. Café. Dizem que os melhores cafés que tem é quando é plantado assim, né, Antônio? Eu não entendo muito de café não, mas vocês entendem. Aquela fazenda ali certa, tá abandonada? Ah, não, não pode não, porque ele tem um terreiro de café, né, Tony? Tem. Café foi até mexido com vaca, eu acho. E o sol, ele pega de um lado, o outro já faz sombra. E aqui vai descer água que vai lá para alimentar a usina lá embaixo. Que velocidade não deve descer essa água, Toninho? Tenho medo de altura. Com certeza. Aí começa a passar mal. Tem uma casinha lá embaixo. Bem lá embaixo. Ah, tô vendo. Deixa eu tentar tomar. Uma casinha ali. Eu vou... Na hora que eu for deixar esse vídeo, eu coloco uma setinha. Aquela casinha parece que não tem ninguém que mora lá nela também, não. Onde? Na casinha verde? Lá embaixo mesmo, uma branquinha. Aqui, vó, vem ver. Vó, vem ver o quê? Ah, essa bem pequenininha aí. Depois da fiação. Depois do café, né? Eu acho que é. Ah, aquela verdinha também lá, ó. Deixa eu comer uma setinha. Thank you.
Então, gente, estamos chegando agora na casa do Toninho, mais a Rosinha. Daqui a pouco estaremos tomando um banho, tirando a poeira do corpo. Acho que foi um passeio muito bom, foi, viu? Muito bom mesmo. Demos muita risada, mas não vou falar por quê. É um segredo de estado. Mas tava muito bom. Tem umas casas aqui bem antigas, né, gente? Ó. Tem. Que bacana, não? Restaurar mais ou menos a igreja. Ah, é? É, porque isso aí não é nada original, essa pintura, esse... Ah, vamos fazer então com que seja... Eles estão arrancando para poder fazer pelo menos uma... Porque não acho material para fazer como era. Para fazer pelo menos uma imitação do que era. Entendi. Inclusive com a cor que era. Mas é um trabalho bem demorado. Ah, estão arrancando tudo, hein? Deu 14 quilômetros de lá aqui. Então é a média, 15 quilômetros. Da capelinha, né? Até aqui. É a média mesmo, 15 quilômetros. Tanto de um lado como do outro. É parte dele, né? Não, agora na verdade não, é dele. É parte dele. Aqui. Damn it.